canal. No vídeo de hoje eu tô com esse kit aqui, ó, que é pra você aprender a fazer slime. Sei que slime já tá pronto aqui, mas aqui no manual, aqui ó, tá falando que é tipo um suquinho que não pode beber, fingindo ser um suquinho. Bem legal. Vamos ver o que tem dentro desse pacotinho aqui. Nesse pacote vem esse potinho, né? Pra você fingir que tá bebendo. Aí também vem um canudinho. E também a coisa que falta, né? A slime verde. Tipo um suquinho de... Como é que é o nome? Ah, sei lá, gente. Mas vamos ver aqui. É dessa marca aqui. Não é aqueles que você põe assim. É aqueles que você tem que abrir. Pôr o suquinho. Começar aí. Aí, então vamos nessa. Vamos tirar aqui o negócio. Vamos tirar o negócio aqui. Vamos, vai. A slime é toda bonitinha, né? Aí, pelo que eu entendi, cara, eu acho que é pra você pegar a slime, pôr aqui, ó. Deixa bem assim. E também você põe o canudo. Aí você deixa... Meu Deus! Vocês achavam que eu ia beber, né? Claro que não, cara. Meu, agora eu fiz uma maluquice aqui, meu. Até voou isso. Mãe, por favor, se você tivesse vendo esse vídeo, por favor, não me mate. Bom, então esse foi o vídeo. Se vocês tiveram gostado, já deixa o like, se inscreve no canal. Fui! Tchau, gente.